sabe que hoje em dia não só com problemas no trabalho, na verdade não são problemas, né? São demandas no trabalho, casa e tudo, então a gente acaba, às vezes acaba acumulando um certo estresse. E essa iniciativa da empresa, sem dúvidas, é muito importante também para a saúde mental dos colaboradores. Essa foi uma experiência incrível. Não imaginava que era tão bom. Olha, isso é muito importante, né? Como eu havia falado anteriormente, mostra que a empresa ela está realmente tem essa atenção com relação aos nossos colaboradores, se preocupa com tudo isso, sem dúvidas, é primordial. Para mim, o importante é levantar a autoestima de uma outra pessoa. E num momento como esse, como o Outubro Rosa, é bem importante pelo fato de que muitas pessoas, por exemplo, a ação aqui, a gente ajuda bastante. Que a pessoa passa o dia trabalhando, aí chega, não tem tempo de se arrumar. E muitas das vezes é rapidinho, chega no trabalho e passa o dia todo trabalhando, fica cansado. E um momento desse é importante porque a pessoa, ela tem um tempinho de relaxar e se arrumar ao mesmo tempo. Sai daqui com um dia de assim, hoje foi um dia diferente. Hoje me senti bem. Para que no outro dia pense, eu vou levantar hoje, eu vou seguir em frente, porque ontem eu tive um dia melhor e no outro dia vai ser melhor ainda. Eu acho que é muito importante a gente ter esse momento, principalmente a gente que trabalha, tem uma rotina muito corrida, ter esse momento de descanso, de fazer uma penteada, é muito importante. E valoriza também, né? Acho que é uma importância da empresa pra gente, esse cuidado, é muito importante. Eu vou tomar atrás da boxeira, e eu vou fazer a massagem daqui.